Do Brasil, parte. E aí? Esse aqui é legal, esse aqui você tem um quiosque aqui. Mas é tudo muito ruim. Esse aqui é muito bom. Thank you.
Espero chegar perto. Sim. Que não pode pra gato de gente. Isso daqui, ó, faz alguém pegar o gato vocês na rua. Não pode. É só pra fazer barulho mesmo.